tarde, tudo jóia? Hoje, né, venho ensinar a vocês essas frases mais bonitas, né, que eu jogo aqui na mão esquerda na música Saudade de Matão, pra deixar ela lindíssima mesmo, né, aí no conforto da sua casa, sem nenhuma dificuldade. Com certeza, agora você, né, jogando essas malandragens aqui, esses efeitos na mão esquerda, ela vai ficar bem mais preenchida e bem mais bonita. Bora lá então, sem enrolação nenhuma para a videoaula? Moçada, bora lá então acrescentar, né, detalhes aqui na mão esquerda, onde vai valorizar e enriquecer muito, né? Uma grande canção como essa, a música Saudade Matão, com certeza merece, né, grandes detalhes como esse. Você que está gostando desse tipo de conteúdo, deixa o seu joinha, é muito importante, né? Fortalece bastante, ajuda a gente a cada vez a motivar e está fazendo mais conteúdo assim para vocês. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, também se inscreva e ative o sininho para receber várias e várias aulas como essa, beleza? Todo mundo sabe que a música está na tonalidade de Sol maior, Ré com sétima, volto para Sol maior de novo, depois ela vai lá e modula o tom, onde vai cair para Dó, Sol com sétima e volto para Sol, para Dó. Depois ela vai fazer o quê? Volta novamente para Sol. Eu já fiz essa videoaula, né? Vou ver se eu consigo achar o link dela aqui e deixar também aqui embaixo, aqui na descrição desse vídeo, você vai achar, né, a primeira parte onde está todos os detalhes da música inteira e também... Agora você pode acrescentar esses detalhes da mão esquerda, né? Você que ainda não tem escalas prontas, ó. É muito interessante estudar escalas, que com certeza você vai adquirir muito mais fácil ainda nessas malandragens que a gente usa aqui. Beleza, moçada? Então vamos lá começar pelo primeiro detalhe. Vamos colocar todos eles em prática aqui em ordem, ó. Lembrando que na mão esquerda o ritmo é valsa, viu, ó. É um ritmo 2 por 4, bem soltinho, né? Ou seja, ó, tocou... Volta, sinaliza aqui sempre nos dois do canto. Um aqui, dois do acorde maior com três, dedo dois joga no quinto. Alan, não consigo fechar com o quinto, não tem problema. Fecha com o quarto no baixo auxiliar, ó. Jogou pra cima, joga a sétima, né? Vai ficar muito top desse jeito, beleza, moçada? Então mão esquerda também já tá ok, né? Começo da música, ó. Começa em sol, ó. Aqui automaticamente, quando eu fecho Mi com Sol aqui no teclado, o meu quinto dedo dá um salto e pega aqui o Mi, ó. O Mi seria o contrabaixo do Dó, né? Se eu não tô enganado, ó. Ó, o contrabaixo Dó. E já faço essa frase, ó. Como que eu faço essa frase? Aqui no teclado seria isso daqui, ó. Ré, Dó, Si, Lá, Sol e o Fá sustenido. Seria como se fossem essas notas, porém, aqui no baixo. Ficaria assim, ó. Sol, Mi. Toca agora aqui, ó. Ré com Fá sustenido no teclado na terça, né? E o dedo 4 vem no Ré. 5 no Dó. 4 no Si. 2 no Lá. 4 no Sol. E o 3 aqui no Fá sustenido. Então, ficaria como... Primeira e segunda frase, né? Mi, frase. Terceira frase, ó. Muito simples. Faço o quê? Dedo 4, Si. Dedo 2, Lá. 4, Sol. Ficaria... Aí vai entrar aqui uma frase, né? Qual seria essa frase aqui? Mas vamos fazer um review das duas juntas, ó. Essa aqui agora é muito costumeira, vai entrar muito, ó. O que eu fiz? É como se fosse, ó. Bem tranquilo, né? Você vai pegar o... Dedo 3 no Ré, o 5 no Mi aqui. E vai voltar o dedo 3 no Ré e fazer a escala, que seria dedo 3 no Ré, 5 Dó, 4 Si, Lá, 2 e 4 no Sol. Bem devagarzinho, ó. Então ficaria... Faço dobrado aqui, que ficaria assim, ó. Ó. E
parte eu acho que não vai ficar tão interessante. Mas se você quiser jogar ela, quando você joga, joga um violino aqui, um oboé, né? Pra fazer o violão, ó. Só você fazer a terça aqui, que seria... Bota no ré já. Em ritmo de valsa, né? Então mais uma vez, ó. Aí vai entrar um baixo agora pra poder chamar a segunda parte, ó. Viu, ó? Como que eu usei esse baixo? Ó. Muito simples, é do 3 no ré, 5 e 3 Fá sustenido e 4 no Sol. Ó, mesma ideia. Mesma ideia. Mesma frase. O acorde de Dó menor, né? Dedo 4 no Dó, pula o acorde maior e vem com o dedo 2 no menor e faz o break, ó. Tocou o ré no teclado, somente acentou o dedo 4 na nota Sol. Dedo 4 tocou o Dó no teclado, acentou também o dedo 4, ou se não, pode usar o acorde de Ré com sétima, ó. Vou com o Sol de novo, né? Descer pra Dó, Dó, Sol de sétima e volta pra Dó, né? Vai fazer a mesma frase, o mesmo desenho que você fez aqui, porém em Dó agora, vai sair o Sol, ó. Decorou aquele em Ré, o desenho vai ser o mesmo, não vai ter dificuldade, ó. Começa tudo de novo e é a mesma ideia. Finaliza a música, né? Creio eu que você que já toca, né? Já tem ali um certo grau mais avançado, vai conseguir tirar sem nenhuma dificuldade e acrescentar na sua música. Voltaremos ao decorrer das semanas com mais dicas, né? Sobre o instrumento e com outros instrumentos à venda também. Beleza, moçada?